Se Eu Fosse Homem é uma música que fala da cultura da masculinidade tóxica, uma cultura que muitas vezes incentiva meninos a serem tratados como homens e trata homens como se fossem meninos. Uma cultura que muitas vezes normaliza e até mesmo incentiva o ato de trair. E é tão prejudicial para os homens quanto para nós, mulheres. E aí eu pensei, e se o jogo virasse? E se de repente a gente começasse a ter esses mesmos comportamentos tóxicos? E aí surgiu a letra da música, com uma grande dose de ironia, é claro. E a gente colocou vários easter eggs de escândalos que aconteceram nos últimos anos, e agora eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Se eu